Big Ed. Fala, meu irmão, tudo bem? Monstro do Brooklyn. Opre. E aí, galera? Beleza? Olha que lindo. Então foi essa que eu te falei hoje? Um brinde. Não, sério, sem combinar. O que aconteceu hoje? Não, a Chan pegou e falou pra mim: ah, faz uma pantera. Aí ela me mostrou um lá, você mostrou um tigre. Tigre. Eu falei, ah, não gostei. Aí, mano, isso aqui pode pans. Aí a gente chegou aqui e ele tinha uma ideia pronta, que era uma pantera. Isso aqui é o Vini. Que eu queria fazer. Beleza. Pra quem não conhece. Mano, gostei, velho. Também, achei maravilhosa. Amor, vai ser o seguinte. A gente trocou ideia. Essa aqui seria aqui atrás, né? Pra tampar a bunda. Aí aqui no pelicário aqui, fazer tipo uma caveira no meio. Será que a gente explica o que a gente tá fazendo? Explica. É que eu tenho umas tatuas aí que a Xan não gosta, que incomoda ela. Não é que eu não gosto. Não, e com razão, tá certo. Eu vou passar, rasgar, já era. Nossa, mano, ficou foda a pantera, hein? Ficou foda demais. Oh, e aqui, ó? Ah, tem esses aí também? Tem, mano. A pantera vai ser aqui, ó. No cu do joelho. Mano Kazu. Esse é o Mano Kazu. Um dos tatuadores aqui da school também. Só tatua isso? A mão. Não, isso que ela falou assim. Ó, ela tá com quantas? Uma, duas, três, quatro. Conta essa? Cinco, seis. Certo. Sete. Então, a primeira tatu que ela fez foi a cruzinha aqui, que hoje virou uma pipa. Quando ela tava em Nova York. Aí ela... Na verdade, um dia eu conto a história, tá? Eu tinha tomado umas no almoço e acordei no dia seguinte com uma tatuagem. Contei que eu tomei umas em Nova York e acordei. Aí ela veio aqui, veio pra cá comigo, né? Começou a andar comigo. Aí ela falou, não, só vou fazer essa. Minha última. Eu, ah, beleza. Que foi o triângulo? Que foi o triângulo. Eu tinha referência há um tempão, só que eu não sabia onde fazer, com quem fazer, enfim. Oi, tudo bem? Toda vez é a última, já tá na sétima. É, a última que eu fiz foi a cruz na palma da mão, só que daí doeu tanto, tanto, mais tanto, que eu falei, ah não, gente, chega, parei. Daí eu vou fazer mais uma minha, mas é a última dessa vez. É a última, gente, tô falando. Duvido, eu duvido, mas tudo bem. Ah, nem dói aqui. Tranquilo. Não, eu nunca nem pedi pra você tampar, só falo que me incomoda. Então. Tipo, não é tão legal. Te ver? Uau, vai ficar muito bom. É isso mesmo? Uhum. Achei linda, só acho que eu tiraria essa folha do meio. Tá bom. Gosto. Valeu. Vocês só vão ver depois. Gente, vocês só vão ver depois que ficar pronto. Ficou tímida, mano. Fiquei, não sei o que aconteceu. Vai. Pau na máquina. Amor, segura minha mão. Ah, nem dói aqui. Tranquilo. Já falei que é a última, né? É só pensar que é carinho, massagem. Tá bom, eu vou ensinar um truque que eu faço. Toda vez que eu vou fazer alguma coisa que sente dor, tipo até depilação, assim, eu fico pensando, tipo, em outra parte do corpo e mexendo ela e tentando botar minha cabeça pra sentir ela. Tipo, vou mexer os dedos do pé. Tem que sentir agora meu dedão, agora meu dedo do lado do dedão. E aí vai disfarçando. É a última, gente, que eu tô fazendo, sério. Acabou? Yeah!
parte... É tipo academia. Você vai lá, malha, dói, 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 acaba. É isso. Nossa, eu lembro que quando eu tatuei a palma da mão e o galo passou o papel assim, eu falava, meu Deus do céu, eu vou matar esse cara. O que ele tá passando papel, meu? Acabou de me matar aqui. Ai, ficou muito lindinha. Gostou? Olha. Uma já foi, só falta quatro. Mas tamo aí, firme e forte. Nossa, essa pantera ficou animal, hein? Meu, demais. É isso aí, de 5. Hoje eu consegui 2. Faltam 3 ainda. Mas estamos aí, com fé e força. A gente chega lá. Dá tchau pra galera. Tchau, galera. Valeu, até o próximo episódio. Fala, curte, segue lá, pega nós. Segue nós, curte nós. Segue nós no Facebook, no YouTube, Instagram. Tamo junto. Tchau.